Eu não sei o que falar, tá ligado? Eu não sei o que falar. Eu tô pensando em alguma forma diferente pra começar esse vídeo, mas eu simplesmente não sei o que falar, porque eu tô muito nervoso, apreensivo, sei lá, mano. Ansioso. Acho que ansioso é a palavra correta. Eu tô muito ansioso. Farei hoje algo que eu nunca pensei que faria um dia. Sério. Quando eu comecei nesse mundo do CSGO, né? Vi os loucos fazendo isso. Eu falei, não, eu não faria isso. Eu prefiro a grana na conta. Mas, os anos se passaram, as coisas mudaram. Eu me tornei retardado, né? Não é à toa que eu tô fazendo isso aqui hoje. Mas, eu tô feliz. Eu acho que é isso que importa. Bem, vamos lá. É uma loucura. Uma loucura que fiz uma vez algumas semanas atrás e farei agora a mesma loucura. Loucura, porém, duas vezes maior. Eu farei o dobro daquela loucura. Ah, mano, não sei. Tô tentando aqui. Perdi minha dicção. Não consigo falar nada. Vamos lá. O que eu tenho para falar para vocês no começo de vídeo? Esse vídeo que vocês estão assistindo possui três códigos escondidos. Cada código você irá resgatar uma skin de AWP. O primeiro código, que está escondido no vídeo, vale uma AWP Headline. O segundo código, uma AWP Azimov. O terceiro código, uma AWP Colmeia Elétrica. Então, assim, são três códigos. O primeiro que resgatar o primeiro código, mandar para mim no Insta, AWP Headline. O segundo, que achar o código da Azimov, manda no Insta, ganha mais Azimov. E o terceiro, uma Colmeia Elétrica. Por quê? Três AWP lindas, insanas, bonitas, para três pessoas diferentes, eu espero, né? Acho que é impossível um cara só achar três códigos do mesmo vídeo e mandar lá no meu Instagram de todo mundo. Isso é impossível. Mas, enfim, três Alps para três pessoas, porque esse vídeo aqui é muito especial e envolve o AWP. Vamos lá. Enquanto roda os pré-rolls aí, entro me acalmo. Muita gente me pergunta se é possível ganhar skins de forma 100% gratuita. E eu digo que sim. Basta assistir a livestream do John Peter e farmar seus Petersons. Petersons nada mais é do que coins que você pode utilizar para comprar skins na lojinha na live do John. A loja é recheada de skins maravilhosas. Segue a cal do cachorro. Além disso, você pode farmar coins 24 horas por dia, apostar seus Petersons na própria live, retirar skins por um preço justo. E é por isso que eu tô dando essa cal para vocês, rapaziada. John Peter TV, link na descrição. Não perde essa oportunidade. CSGO.net, todo mundo sabe, é o melhor site para vocês ganharem skins. Utilizem o cupom DOG24 para ganharem 25% de bônus. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito skins ou por boleto usando o método do G2A. CSGO.net, link na descrição. Boa sorte, utilizou meu cupom, manda aquela printzinha para mim lá no Instagram, fechou? Vai que recebe uma skin como agradecimento. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Tentei me acalmar um pouco, mas eu tô muito elétrico, mano. Tô muito elétrico, é ansiedade. Isso aqui é pura ansiedade. Bem, boa sorte aí pra vocês que estão procurando código. Fiquem tranquilos que enquanto vocês procuram código, vocês irão assistir talvez o vídeo mais épico de CSGO skins do YouTube. É, isso daqui, mano, nenhum outro youtuber fez. Acho que no mundo, dessa forma que eu tô fazendo, youtuber eu nunca vi. Só louco chinês. Mas vamos lá. Bem, rapaziada, acho que vocês lembram, né, que algumas semanas atrás eu fiz um vídeo simplesmente montando a AWP Gangner mais cara do Brasil. Basicamente, peguei. Eu já tinha uma AWP Gangner no meu inventário, uma com float 0.06. Não era um float tão bom. Aí eu comprei uma AWP Gangner 0.02 pelo valor de 18 mil reais. E pelo incrível que pareça, eu paguei barato. Porque a AWP Gangner 0.02 é muito bom. E não é 0.029, 0.028. Não, porque aí seria uma AWP Gangner 0.02 próxima já de 0.03. Não, eu peguei uma 0.021. Ou seja, uma AWP Gangner mais próxima de 0.01 do que 0.03. É cara, paguei 18 mil reais. Assim, não vou falar que paguei barato, mas paguei um preço ok. Por que eu fiz isso? Porque, mano, eu já tinha na mente que eu iria colocar um Katowice. Um Katowice, ó, tô até bugado. Escolhi esse adesivo e não holográfico, por quê? Primeiro que o holográfico custa 11 mil dólares e, né, jamais o pegaria pra colar numa skin. Pra quem não sabe, quando a gente pega um sticker e cola numa skin, ele perde muito valor. Ah, o sticker custa 10 mil dólares. Não quer dizer que se eu pegar esse sticker e colar na arma, a arma vai custar mais 10 mil dólares. Não, ele perde grande parte do valor. Mas, ainda assim, encarece muito a skin. Então, eu não colei um Titan holográfico aqui. Que, pra quem não sabe, é esse Titan aqui. Porque ele é 11 mil dólares. E, na minha opinião sincera, esse Titan não holográfico combina muito mais com a AWP Gangner. Muito mais mesmo. Ele possui um azul claro. O branco dá um contraste muito legal com a parte branca da skin, e a AWP Gangner tem um azul mais claro, não um azul tão escuro. Então acho que esse Titan aqui ficou fenomenal. Essa é a Titan Gangner com float 0.02. Eu sou apaixonado por ela e acho que depois desse takezinho você também ficará.
Mas hoje, cara, eu vou fazer uma loucura. Vamos lá, deixa eu mostrar pra vocês. Vai, tô histérico. E como sempre, eu tô enrolando pra caramba. Estou aqui na minha Steam, meu perfil. Clica aqui nas notificações. Uma nova notificação de troca. E bem, essa notificação dirá tudo. Vou falar o quê, irmão? Sim, estou recebendo aqui do nosso querido Penalei da Cruzada, que nada mais é do que o John Peter. Enquanto eu aceito essa proposta, eu preciso falar pra vocês quem é John Peter, mano. Tem um item no inventário, tá aqui. Enfim, John Peter nada mais é do que um streamer de CSGO, um dos maiores do Brasil. Ele possui a melhor lojinha de skins da Twitch, tá ligado? Aquela live que você assiste, soma pontos, então. A do John Peter é a melhor, então. Ele tem uma loja com mais opções, com mais variedade. Na live dele, você tem um farm um pouco mais justo, então você não precisa ficar assistindo 1 milhão de horas de live pra conseguir uma skin de 1 centavo, não. Obviamente, tem que fazer sua parte, tem que assistir a live do cara, mas não é roubado, não. Ele não demora pra entregar e você pode já apostar os seus pontos, ou seja, caso você tenha sorte, caso você seja bom de aposta, mano, você pode pegar os pontos que você farmou na live dele e ficar apostando na roletinha, que te possibilita farmar com mais velocidade. Enfim, muito obrigado, John Peter, ele que nos forneceu esse Titan. Por quê? Porque aqui é parceria, mano. Ele me ajuda, eu ajudo ele. Ele faz um trabalho foda, um trabalho que merece ser reconhecido. E é por isso que eu ajudo ele. E, mano, ele também me ajuda a produzir esses vídeos insanos. Então, ó, o que vocês não sabiam é que antes de receber esse Titan dele, eu já tinha outro no meu inventário. Então, sim, eu tenho 2 Titans. Pra quem não sabe, cada adesivo desse custa hoje em torno de 1.300 dólares. Convertendo pra reais, dá em torno de 6.500, né? É, 6.500 reais, 6.500 reais vezes 3, 19.500. Nossa, é grana, hein? Acho que minha conta tá certa. É 19.500. Caraca. Só pra deixar claro que há um ano atrás, esse adesivo aqui tava custando menos de 500 dólares. Então, assim, por ser um adesivo antigo de Katowice 2014, a cápsula de Katowice 2014 é muito caro, custa mais de 1 dólar. Então, as pessoas que a possuem dificilmente abrem, porque, tudo bem, elas podem ganhar by power de 13 mil dólares, mas podem ganhar um NIP não holográfico de 100 dólares. Então é isso. Ninguém abre mais as cápsulas. Cada vez, a cada dia, tem, né, pessoas como eu que pegam esses adesivos e colam. Aí existem menos no mercado e ele fica mais caro. E, cara, seria mais inteligente da minha parte guardá-los solto. Eu iria lucrar mais. Porém, tô nem aí, mano. Então, vamos aqui colar o primeiro, mano. Continuar. Aplicar adesivo. Dummy. Olha, pra muitos já dava pra parar por aqui, ficou lindo, ficou fenomenal. Mas quem já entende um pouco de skins e adesivos sabe que eu comecei pela pior posição possível, né? Na real, não é a pior, mas a segunda pior. Porque quando você vai colar um adesivo na Alp, mano, sempre coloca ou no scope ou nessa parte aqui. Na parte de trás e nessa parte da frente, o adesivo não soma muito valor, principalmente naquela parte de trás, porque no jogo você quase nunca vê o adesivo. Agora, onde esse adesivo vai se destacar muito, muito mesmo, onde eu vou colar agora, irmão? Tô nem aí. Aqui, óbvio que não, não sou burro. Aqui, véi, é nóis, mano. Grila, que bagulho lindo, véi. Tô muito feliz, tá ligado? Ah, cachorro, você tá feliz porque gastou agora cerca de 20 mil reais em adesivos numa WP e perdeu dinheiro? Sim. É, mano, é, tá ligado? Cada um busca sua felicidade do seu jeito. É uma conquista pra mim, mano. Eu tô muito feliz em ter essa skin. E se ela vale muito pra mim, é isso que importa. Se não vale nada pra outra pessoa, se outra pessoa acha que eu sou burro, idiota, que eu sou retardado em estar feliz com isso, é essa pessoa que tá sendo idiota por não estar feliz pela felicidade da outra, tá ligado? E é isso aí, rapaziada. Mano, muito, muito contente com essa WP, tá ligado? É, antes de postar esse vídeo, provavelmente eu vou gravar um vídeo aos meus amigos reagindo à minha Titan Gangner. Eu acho que, mano, vai ser bom, tá ligado? Uma vez eu fiz um vídeo desse tipo e vocês gostaram bastante. E, velho, sem nem o que falar, parceiro. Na moral mesmo, na moral mesmo. Ficou linda, ficou fenomenal. E sim, em uma oportunidade, eu irei colar mais um Titan aqui na parte de trás pra ela ficar full Titan. Cara, tá exatamente como eu pensei que ficaria, como eu queria que ficaria. Obviamente que eu fiz o esboço em um site. E, mano, não me arrependo, cara. Eu não me arrependo mesmo. Lindona, lindona. Sobre valores, bem, como eu já disse, cada adesivo desse vale em torno de 1.300 dólares. A WP nesse float de 5 mil dólares ou talvez um pouco mais. Cara, e agora com o tempo ela ficará cada vez mais cara, porque como eu já expliquei, esse adesivo sempre valoriza, o preço sempre sobe. A Gangner, até uma nova
operação que volte a dropar mais Gangner, ela também irá dar uma pequena valorizada, acredito eu. Mas também, essa WP aqui, com mais um Titan, será única no mundo. Ou então, não única, mas uma das únicas. Pelo float, pelos adesivos, com certeza. Um dia, muitos colecionadores irão atrás de mim pra pegar essa skin. Vamos atrás agora de uma The Prince com 3 IV Powers. Quem sabe? Totalizando hoje, cara, mano, de verdade. A skin é minha, eu cobro quanto quiser. Por menos de 8 mil dólares eu não a vendo nem cavacatus, porque vou curtir, vou aproveitar um pouco ela. E aí, o que vocês acharam, rapaziada? Sei lá, velho, eu tô, mano, emocionado, não sei nem o que eu tô falando aqui. Vou jogar agora pra caramba com ela e, mano, é isso aí. Muito obrigado pra quem chegou até aqui. Só pra lembrar, no canal Cachorro 1337. Ah, antes de tudo, John Peter, muito obrigado por toda essa oportunidade, mano. Seu trabalho é top, sua live é insana. Pô, eu fico muito feliz em ver mensagens de inscritos mostrando que conseguiram retirar skins de graça na sua live, porque, mano, realmente lá a coisa funciona, lá é muito bom. Se você não conhece, não perde essa oportunidade, mano. Tá aí na descrição. Clica ali no link do skin de graça, você vai direto pra live dele, já começa a farmar. Pega as suas skins de graça lá, mano. Confia. Dá bom. Só você fazer a sua parte. Uma coisa que você vai gastar é tempo. Nem mais um centavo. E é isso aí, manos. Aqui no canal Cachorro 1337, dois vídeos por dia, um às 13, outro às 19 horas. Todos os dias, sem parar, vamos rumo ao 500k, irmão. Obrigado pra quem assistiu esse vídeo até o final. Espero aí que vocês tenham achado o código. Escondi bem alguns. É isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!